5.200. Voo 1771, curva direita para 220. Direita 220, 771. Azul 5006, desço para 5.500. 5.500, qual é o nosso número, senhor? 80, pô. Número 3. Número 2 está agora às 10 horas. Tá coisa mais louca. É. Ok, está incrementando a razão para descer ao 5006, desço 5.500. Está autorizado, Chané 6189? 6189, desço para 4.700, autorizado final do Charlie 2. 4.700, autorizado final do Charlie 2, 6189. Controle o voo 2083. Voo 2083, desço na nível 100. 00, 2083. Azul 5006, curva esquerda para 250. Esquerda 250, 5006. Lockstar. Lockstar. Vamos lá. Está estabilizado, 689. Bom dia, São Paulo. Autorizado posto na direita, o Chané 6189. Minimum check. 200. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Drive. Spoiler. Reverse screen. So. Azul 5006,
Azul 4961 no Bom Dia, ele mantém, nova esquerda. Ali mantém Azul 4961 na vida. Oceaneme 89 Solos 3, ONU, né? Bravo Bravo, mantente da barra. Bravo Bravo, mantente da barra, 689. Azul 5006, ponto autorizado, 9 direita, vento no 2, 0 grau, 069. Livre pouso, 09 à direita, eu já lhe confirmo a frente ali. Frente, Oceaneme 89 cruza, 9 esquerda, próximo solo, 21, decimal 7, bom dia. Cruza, após 217, bom dia. United 86, one aborn and 32, departure control now, 109 decimal 6, have a good flight. 1960, good day, United 861. Esquerda. Vai estar travado. Azul 5006, livre pouso 09 da direita. Frente, correto. Solo, bom dia. 689, livrando a tua escuta. Azul 6189, táxi pela Bravo e Juliette, Juliette no Alfa. Foi pro Oceané 689, Bravo Juliette, Juliette no Alfa. Afirmativo. Ok. Falou Azul. Gol no 706, táxi pela Índia, Bravo, mantente da Golf na minha escuta. Índia Bravo, mantente da Golf na minha escuta, Golf 706. Flaps, retract. Spoiler, desarmes. APU, standby. Radar, Pop. Predictive wind shear. Radar da Fox 00956. Agora acabou. Okay. O Nolf é ali do lado do gol. Ingresso ao hotel, tracejado à sua direita para o hotel 7. Entende? 3 na hotel e a direita no pátio para o hotel 7. 3387. Para o táxi da 369, 72, 3 horas em Porto Alegre, alternado. 369, aguarde. Ué, cadê o cara? A sequência é a última aeronave da Gol, na Bravo. Quando espera, monitora a torre em 1 no 8 decimal 4. Ok, está o táxi autorizado pela Gol. Monitora a torre lá na 7284. Obrigado, seu motorista. Provavelmente, Gol no 706. Sequência aeronave.